Uma tradição de quase 100 anos. Em Prudentópolis, a festa de São João está reunindo muita gente na praça e vai durar a semana toda. As bandeirinhas mostram que é tempo de festa junina. Os moradores só param para ver os fogos. Depois, cada um vai para um lado. São 97 anos festejando São João Batista. Nas barraquinhas, opção de comida para todos os gostos. É típica da festa junina, é especial para a festa junina doce. As crianças se divertem no parque. Já os adultos aproveitam a noite fria tomando quentão. São vendidos quase 3 mil copos por noite. Tá ótimo. Viemos especialmente para tomar o quentão. A senhora vem sempre na Todo ano. Faço as novenas e todo ano estou aqui. Tomando quentão. Tomando quentão. Como toda festa caipira, a noite só termina com a apresentação da quadrilha. As noites com novenas e barraquinhas vão até este sábado. No domingo, vai ter almoço e festa o dia todo.